bom estarmos aqui, mais um momento do derrama o teu coração em oração. É maravilhoso estarmos separando este momento para orarmos pelos nossos filhos. Momento de derramar tudo aquilo que temos em nossas almas, não é? aquilo que sentimos lá no, na essência do nosso coração, perante Deus, mediante a nossa divisa, derrama teu coração diante do Senhor, levanta ele as tuas mãos pela vida de teus filhos. Este é o versículo que norteia o Ministério de Momas em Prayer em mais de 160 países. Ah, esse versículo ele fala aos nossos corações de uma forma especial. E eu quero, nesta hora, agradecer a Deus, a cada uma de vocês que participam conosco aqui no nosso Derrama o Teu Coração em Oração. Eu agradeço também a Deus a vida da Júlia, que sempre está aqui conosco, dando esse respaldo, esse suporte tecnológico, e a vocês que estão entrando. Eu gostaria que você colocasse o seu nome e colocasse a sua cidade, o nome dos seus filhos, que nós vamos orar. Também a escola que você tem adotado em oração, ok? Então, eu estou aguardando, vocês estão chegando, estão entrando, e nós estamos aqui dando um tempo para que todas participem conosco. Eu quero que você também aí coloque a sua curtida, dê a sua curtida, também você comente e compartilhe esta live. Compartilhe. Na hora que você compartilha, você está distribuindo é, este convite para que muitas mães assistam esta live e venham fazer parte do Ministério de Mãos em Prayer, o um Ministério de Intercessão. Moms em in Prayer, o um Ministério de Intercessão, onde nós mergulhamos a nossa toda a nossa existência na palavra de Deus. Nós estamos falando aqui de mães cristãs. Nós temos muitas mães que são evangélicas e de vários segmentos, mas nós estamos falando de mães cristãs que tem intimidade com Deus, que nós falamos como clones de Cristo, que querem se aproximar dele, subir degraus da santificação, ter intimidade com Ele, momento particular com Ele, no nosso assócio com Deus, no nosso quarto de guerra, canto de guerra, quartinho de oração, monte, aonde você estiver com Ele, marcando esse encontro particular com Ele e uma vez por semana nos pequenos grupos de oração, onde nós acionamos o mundo espiritual orando em concordância, de acordo com Mateus 18 de 18 a 20. Tudo que ligarmos na terra será ligado no céu. Tudo que desligarmos na terra será desligado no céu. Mateus 18, ele é o norte para nós. E é por isso que nós estamos aqui e hoje, enquanto vocês estão entrando, eu estou vendo aqui as mães chegando. Nós vamos falar sobre algo muito especial. Nós vamos falar sobre o atributo de Deus. Deus é nosso refúgio. Deus é nosso refúgio, mãe. Deus é nosso refúgio. E olha só o que diz é, a palavra de Deus. Eu tive dificuldades para é, armazenar e separar versículos que falam sobre Deus, nosso refúgio, mas são tantos, mães tantos, a gente fica cada qual mais assim impactadas Olha o que diz o Salmo 57:1. Eu me refugiei, eu me refugiei à sombra das tuas asas até que passe o perigo. Olha só. Olha o que diz o Salmo 46, o verso 1. Deus é nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente. Na hora da angústia. Deus é nosso refúgio. É impactante ver é, o que, como que nós procedemos, como nós entendemos. É, dizer que Deus é o nosso refúgio e fortaleza significa, mãe, afirmar que nele encontramos toda a força e proteção necessárias. Independentemente das circunstâncias que possamos viver, que possam nos afligir. E olha o que o salmista diz quando ele fala: "Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia". Essa passagem do Salmo 46:1 é tem sido um conforto para todos nós. Acho que no mundo cristão, todo mundo Sabe esse versículo de cor? E esse versículo, eu estava lendo para falar com vocês, foi o um versículo que norteou Martin Lutero quando ele escreveu aquele hino que todos nós conhecemos: Castelo Forte é o nosso Deus. Olha só que coisa mais linda. Então, eu queria compartilhar isso com vocês: Castelo Forte é o nosso Deus. A letra do hino ela é fantástica e fala aos nossos corações. E no caso de Lutero, ele escreveu aquele hino, o hino da Reforma, baseado no Salmo 46:1. Olha que que fantástico! E na frase "Deus é nosso refúgio e fortaleza", a palavra "refúgio" é tra, traduz um termo do hebraico que significa, sabe o quê? Um abrigo. O que significa refúgio? Lugar seguro para onde alguém vai mediante uma situação de perigo, não é verdade? É tipo um esconderijo. Às vezes a gente pede abrigo, amparo, refúgio a uma pessoa. E no caso é, do Salmo 46:1 está falando que Deus é o nosso refúgio e fortaleza. Eu fico assim emocionada. E esse termo ele era comumente usado muito, muito, muito é, no sentido de dizer a todos: olha, Deus é o nosso refúgio. Quando o temporal vier, quando vier a, a tormenta, quando vier o tornado, quando vier a, a catástrofe, quando vier o desespero, quando vier o pânico, quando vier todas as lutas, olha, se refugie debaixo das minhas asas, porque eu sou refúgio e fortaleza. Mãe, Deus é nosso refúgio. E eu fico imaginando durante esse tempo, da nossa momentinho que nós temos aqui, do, é, nesse é, derrama o teu coração em oração. Diz assim também que a palavra fortaleza traduz o significado de poder, de força, de. É, tipo aquelas grandes, grandes Fortalezas do século passado, onde os, os grandes exércitos não conseguiam transpor. Entende? Então, Deus é esse refúgio. Nós, estando, nós estando assim, debaixo da, das asas dele, nada vai chegar perto de nós. Então, mãe, nós estamos diante do soberano. Nós não estamos diante de qualquer pessoa. Nós estamos diante do Todo-Poderoso, o Deus que nos protege. O Deus que nos protege, mãe. E isso é maravilhoso. E é, é Deus, Ele é essa fonte espiritual que nós precisamos exercer. Isso, e através dessa força é que nós vamos enfrentar os dardos do maligno, nós vamos carregar nossa cruz pacientemente, nós vamos mostrar firmeza de espírito nos momentos de maiores angústias, na perda. É perda de um filho, de um desemprego, porque uma coisa, mãe, é a gente falar, a gente colocar para as mães, a gente liderar os pequenos grupos, mas quando tudo vai bem, não é? Mas e quando vêm as dificuldades? E quando vêm as dúvidas? E quando vêm as lutas? E quando vem o. A gente vê que Deus é nosso refúgio e fortaleza. E a palavra de Deus é muito clara, porque quando nós temos essa convicção de que Deus é o nosso refúgio e fortaleza, é porque Deus nunca chega atrasado, mãe. E com Ele não há imprevistos, com Ele não há desculpas. Então você sabe que Ele está aí, você sabe que Ele está aqui. Ele não está dando desculpa, Ele é o nosso refúgio e fortaleza, Ele está conosco sempre. Então Ele não vai chegar atrasado em nenhum momento, Ele está à frente de nós, isso é, é tremendo. E as circunstâncias, mãe, da nossa vida, elas podem até ser alteradas, mas a nossa aliança com Deus e a aliança de Deus para conosco, seu povo, jamais muda, jamais. Mesmo que estejamos vivendo momentos difíceis, então, esse momento de louvor, que ele é o nosso refúgio e fortaleza, é momento de nós, você aí e eu aqui, louvarmos a ele por esse escudo, por esta proteção, por este refúgio. Louvar a ele, porque ele, a supremacia, o comando é dele. E não acharmos. Que nós somos superiores a Ele. Então, nesse momento, que nós trabalhamos o louvor, indo para o segundo passo, que é a confissão, é nós falarmos: Senhor, me perdoe, porque muitas vezes eu busco as minhas próprias soluções quando eu me sinto ameaçado e não busco a Ti. Às vezes nós queremos fazer as coisas por nós mesmas e esquecemos do Todo-Poderoso. A gente acha que a gente é alguma coisa. A gente acha que a gente pode alguma coisa. <laughs> a gente pensa que a gente é alguma coisa, mas nós não somos nada, mãe. Deus é o nosso refúgio e fortaleza. Ele é o nosso socorro. Então, nesse momento de confissão, é um momento que nós vamos dizer a Ele, Senhor. Como diz Daniel 9,5, pecamos e cometemos iniquidade e procedemos impiamente, fomos rebeldes, apartando-nos dos teus mandamentos, dos teus juízos, da tua palavra. Deus é nosso refúgio e fortaleza, é a palavra dele. Por que, que nós nos afastamos? Então nós temos que confessar isso, essa nossa negligência. Essa nossa pequenez de acharmos que vamos buscar tudo menos o todo-poderoso. E quando nós trabalhamos, Mom's in Prayer, Mães Unidas de Oração, os quatro passos para a oração, nós trabalhamos poderia, supremacia, grandiosidade, soberania de Deus. Eu não estou falando daquele Deuszinho que a gente bate, não, estou falando do sobrenatural de Deus. Ah! o sobrenatural de Deus, mundo espiritual. E é aí que a gente confessa, Senhor, me perdoe por eu ser tão pequena de achar que eu sou alguma coisa. E quando nós confessamos a Deus o que está em nossos corações, nós nos libertamos dessas amarras. E aí a gente agradece. Sabe por que a gente agradece? Porque Ele, o soberano ele nos perdoa porque a Bíblia diz que são as misericórdias dele que cuida para que nós não sejamos consumidas. Pela graça dele, nós estamos aqui. A Bíblia é fantástica. E Momos em trabalha a Bíblia. Bíblia, Bíblia, Bíblia. Bíblia sempre. Palavra de Deus sempre. Sempre. É nós galgarmos degraus de santificação sempre. E aí nós temos que agradecer. Porque quando a gente entra nessa condição de pecadoras, e quando nós nos arrependemos e pedimos a Ele que nos quebrante, e temos a humildade de reconhecer isso aqui, que às vezes a gente busca nossas próprias soluções e esquece do soberano, nós temos que pedir a Ele que nos perdoe. E aí, ele nos perdoa. E olha o que diz o Salmo 107,1. Olha que fantástico. Dêem graças ao Senhor, porque ele é bom. Ele é tão bom, porque ele é nosso refúgio. Então, ele é bondoso para conosco, para a gente ter um pingo de simancol, de entender. Epa, o que, que eu estou fazendo? Eu tenho mais é que agradecer a Deus. Porque ele me refugia, porque ele é bom, porque ele é misericordioso, porque ele é gracioso para comigo. O que, que eu sou? Nada. Menos do que vácuo, como diz Isaías, ok? E às vezes a gente acha que a gente tem algum poder e alguma coisa. Tem nada, mãe. É como a gente tem falado: a gente pode trabalhar, a gente pode comprar as coisas, comprar televisão smart, comprar não sei mais o que é celular de último tipo, nem mais Android, é iPhone, não é verdade? É tênis de marca, é roupa, é ir para salão, é arrumar cabelo, é ir para academia, isso tudo é válido. Nós vamos fazer isso aqui, porque lá na eternidade nós temos trilhões de outras coisas melhores. Agora abdicar do soberano que nos dá isso aí aí é demais buscar outras coisas aí é demais não ter uma hora por semana para orar em concordância com a outra mãe que o ministério é de intercessão então aí é demais e o soberano vê isso o soberano ele sabe de todas as coisas e, e eu na hora que estava meditando na palavra de Deus olha só o que diz esse versículo de Naum 1, um, 7, olha o que diz. O Senhor é bom, uma fortaleza no dia da angústia. Olha a outra parte. E conhece os que confiam nele. Olha só isso. O Senhor é bom, uma fortaleza no dia da angústia. E conhece os que confiam nele. Ele é onisciente, ele sabe. Então, quando a gente confessa, a gente faz pra, fala para ele: Senhor, eu sou uma pecadora, o Senhor me perdoe a minha pequenez, a minha miserabilidade, a minha incapacidade, a minha incompetência de achar que eu sou alguma coisa. E aí, no terceiro passo, quando a gente fala, dêem graças ao Senhor porque Ele é bom, é quando nós reconhecemos que Ele nos conhece, não é? Mas que Ele é bom e nos perdoa. Aí nós agradecemos. Daí, quando nós agradecemos, é quando nós é, conseguimos é, passar para Deus, de uma forma bem específica, a nossa gratidão. Não é dizer, assim, eu quero te agradecer por todas as coisas. Não, não, não. Senhor, eu quero te agradecer por isso. Eu quero te agradecer por aquilo. Eu quero te agradecer pelo que o Senhor fez na vida do meu filho, pela porta que o Senhor abriu, pela doença que o Senhor criou, curou, operou o milagre, pelo decreto que foi quebrado, pelo meu filho, Senhor, que cometeu um ato ilícito, está preso, Senhor, porque ele está sendo disciplinado, ele errou. Mas, Senhor, que ele se... É, mude a sua maneira de agir, que ele seja transformado. São tantas as coisas que temos que colocar no altar do Senhor. E você, mãe, está colocando aí os seus momentos de, de oração. Eu quero ver os seus comentários. Eu quero que você coloque. Você vai colocar nesse momento qual é o seu motivo de gratidão, porque a confissão é particular é em silêncio, mas a gratidão não. Qual é? Qual é o motivo de gratidão? Você está colocando aqui nos comentários, exatamente. Isso é o um momento nosso de PGO online em concordância. E você vai colocar aí, Senhor, eu quero te agradecer pelo livramento que o senhor deu meu filho. Senhor, eu quero te agradecer pela porta de emprego que o senhor abriu para o Francisco, para o Matheus, para a Marília. Eu quero te agradecer porque a minha filha passou na faculdade de medicina. Eu quero te agradecer porque o meu filho conseguiu entrar. Para a área do exército de paraquedismo, era o sonho dele. Eu quero te agradecer. Tem inúmeras maneiras e possibilidades. Nós, nesse momento, estamos aqui na gratidão. O que diz? Deem graças ao Senhor, porque Ele é bom. Ok? Então, é o momento da gratidão. E nesse momento, nós oramos apenas isso. Senhor, eu quero te agradecer por isso, porque a tua palavra diz que nós devemos agradecer em todas as coisas porque o Senhor é bom em tudo dai graças em tudo mãe pode ser a maior tragédia agradeça a Deus nós não sabemos o que vai acontecer então nós temos que agradecer sempre e aí é o último passo que nós vamos agora que é o momento da intercessão é lógico que nós estamos fazendo sequencial não estamos parando item por item nós vamos orar agora a intercessão. Na intercessão, é o momento onde nós vamos colocar nossos filhos no altar. Mãe, eu quero ver os comentários aqui. Eu quero que você coloque neste momento. Nós vamos orar. O nosso momento de derrama o teu coração em oração, ele está sendo bem rápido. E nós vamos orar neste momento. Nós vamos orar pelos nossos filhos e eu quero ver você colocando os seus comentários. Eu estou aguardando porque nós vamos interceder neste momento. É um momento muito importante. É o um momento que você vai parar e você vai interceder comigo. Não sou eu sozinha que vou interceder, não, mãe. Somos nós orando em concordância. Esse momento é um momento muito especial onde nós vamos acionar o mundo espiritual e colidir com as obras de Satanás, obras das trevas, mãe. Obras das trevas. Ou você crê na palavra de Deus, na Bíblia Sagrada, ou então você está praticando religiosidade. Porque quando nós clamamos a Deus pelos nossos filhos e acionamos o mundo espiritual. Significa que, em concordância, nós estamos clamando a Deus. E as outras mães que estão aqui estão lendo o nome dos seus filhos. E elas também vão orar. Quando termina essa live, nós olhamos e lemos cada nome. Nós clamamos pelos nomes. Não é colocar meus filhos, é nome. Então, nós estamos aqui vendo quantas mães estão aqui conosco. Mas tem muitas mães aqui. Que benção! Eu quero que vocês coloquem aqui os seus. Momento, seus pedidos de intercessão. Eu estou aguardando, vamos lá, mãe, colocando, estou aqui aguardando, que nós vamos encerrar nossa live, temos ainda alguns minutos para encerrarmos, e nós vamos clamar junto com vocês. E durante a oração, você vai colocar aqui, amém, glória a Deus, em concordância, eu quero ver você orando comigo neste momento, ok? Então, por favor, coloque aqui os comentários, estamos aguardando e nós vamos clamar a Deus neste momento. E este clamor, nós vamos trabalhar junto com vocês o salmo que nós lemos. Deus é nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na hora da angústia. Eu me refugiei à sombra das tuas asas até que o perigo passe. Mãe, estamos vivendo dias terríveis. Eu não sei se vocês já pararam para ver. O que nós estamos passando nunca vivemos uma época assim. Nunca. Quando Fernícas começou o ministério em 84, ela nem sonhava com a tecnologia avançada e muito menos com o mundo do jeito que está. Uma situação caótica de todos os lados, mães desesperadas com seus filhos, desesperadas, mãe que não sabe mais o que fazer. Mãe que tem levado seus filhos no juizado e dando emancipação. Filhas com 12, 13 anos totalmente insubordinadas aos pais, não respeitam. Mãe, Deus nos deu os nossos filhos, eles nasceram como se fosse um livrinho branquinho. É, somos nós que temos que trabalhar diariamente nesta construção. Então nós temos vivido isso, dado apoio, atenção a mães, desesperadas. Além de filhos presos, filhos que estão fora, foram embora de casa. Filhos que estão nas ruas, filhos que estão com práticas absurdas, abomináveis ao Senhor. Filhos que estão vivendo de uma maneira de em fornicação. O que é fornicação? Fornicação é ter relação sexual antes do casamento. Nós seguimos a palavra de Deus e a palavra de Deus é nossa regra de conduta e fé, mãe. É nossa regra de conduta e fé. E qual é a nossa arma? É brigar? É bater? Não, mãe. A nossa arma é a oração. A Bíblia Sagrada, é lógico que nós vamos orientar. Nós vamos aconselhar, mas nós vamos clamar, derrama o teu coração em oração. Se você crer, você verá a glória de Deus, mãe. Mas não é orar esperando orar assim até. A Bíblia diz, eu li aqui na Naum, que Deus conhece aqueles que nele confiam. Olha só o que nós falamos aqui. Deus conhece aqueles que nele confiam. O Senhor é bom e Ele nos conhece. Então não adianta você ir para cá e ir para o seu PGO, pequeno grupo de oração, para marcar ponto. Não. É pela sua fé que Deus vai operar o um milagre, mãe. Nós clamamos em concordância, mas é através do seu interior. Você crê realmente? Você tem convicção de que Deus vai agir? Então vamos orar juntas, neste momento. Você vai orar e vai colocar o nome do seu filho. Eu vou orar aqui no sentido genérico. E aí. Vamos pedir a Deus que Ele entre em providência. Mas você vai orar em concordância comigo neste momento. Vamos orar? Vamos orar. Senhor, Deus querido, amado, soberano Deus, Deus de refúgio, certo. Nós neste momento queremos interceder pelos nossos filhos, Senhor, para que eles busquem refúgio, Senhor, à sombra das tuas asas, até. Que toda essa tragédia, perigo, mas elas, ameaças, passem, Senhor. Ó Deus, Tu conheces as circunstâncias, Senhor, e as situações, os lugares, as pessoas que fazem, Senhor, parte da vida dos nossos filhos e que muitas vezes trazem riscos, Senhor, para suas vidas, riscos em várias áreas, Senhor. Ó Deus, nós oramos neste momento para que, quando os nossos filhos se sentirem ameaçados, ó Pai, nós rogamos a Ti, Senhor, que seja refúgio, que eles tenham a Ti, Senhor, refúgio debaixo das Tuas protetoras asas, Senhor, até que todas as situações difíceis passem, Senhor. Nós queremos interceder, Senhor. Por cada mãe que neste momento está aqui, Senhor, falando nesta palavra, Senhor, seja o refúgio de meu filho, seja o refúgio da minha filha. Ó oh, Deus, nós clamamos a Ti porque confiamos em Ti e pedimos a Ti, Senhor, para que eles encontrem em Ti este lugar. Senhor, que eles busquem estar debaixo das tuas asas, Senhor. Ó Deus, que eles possam saber, ó Pai, que através do teu poderio, do teu refúgio, da tua fortaleza, eles estão seguros. Ó Senhor, proteja, ó Deus, cubra os nossos filhos, Senhor. Que nada, nenhum dardo inflamado do maligno chegue, Senhor, até perto deles. Ó oh, Deus, nós clamamos a Ti pelas mães que estão aqui conosco, cada uma, ó oh, Pai, que elas, ó oh, Deus, não busquem soluções, que elas não busquem soluções através delas mesmas, Senhor. Mas que elas entendam, ó Pai, que Tu és o Deus que pode todas as coisas, Senhor. Que elas podem se refugiar em Ti, que elas podem se aconchegar em Ti, que elas podem, ó Deus, de uma forma fantástica, Senhor, entender, que elas possam entender quão grande é o Teu refúgio e fortaleza inabalável. Inabalável, redoma de proteção, ó oh Deus, porque tu, Senhor, é aquele que nos protege. Senhor, cuida de cada mãe, cuida do ministério no Brasil, de cada líder, em cada recanto desse imenso país. Cuida, Senhor, das escolas, dos professores, dos diretores, dos funcionários, dos estudantes. Senhor, cuida do Ministério no Mundo, em mais de 160 países, da, do nosso staff internacional, da nossa presidente, ó Deus, é, em exercício, Sally Burke, pela nossa fundadora, Fern Senhor, cuida do Ministério no Mundo e fique conosco. no Restante, Senhor, deste dia, em nome de Jesus. Amém, ó oh Pai. Amém. Deus é nosso refúgio, fortaleza e protetor. Hoje nós falamos sobre Ele, Deus, nosso refúgio. E nós queremos, Mãe, que você se cubra, se proteja. Debaixo das asas do Todo-Poderoso. E aí você vai ver a manifestação da glória de Deus na sua vida, mesmo passando por momentos de tantas lutas e provações. E Ele vai amparar, proteger, guardar você de todas as mazelas que, porventura, você esteja passando nesta semana, neste dia. Está bem? Que Deus nos abençoe. Tenha uma boa noite. Estaremos aqui na próxima semana, se Deus assim permitir. Fiquem todas na gloriosa paz do Senhor. E até a próxima oportunidade. Mães unidas de oração, filhos protegidos. Todo filho precisa de uma mãe que ora. Nós já oramos pelos nossos filhos. Que o Senhor nos abençoe. Amém.